Será que muitos deixam de vir à presença do Senhor para aquecer o seu coração diante do Senhor? Muitas vezes uma necessidade tão grande, mas está lá dentro de suas casas, por trás de um televisor, assistindo uma novela. A novela tem coisa tão boa, né? Ali tem homem que se envolve com mulher, né? Ali passa tudo quanto é coisa boa para a gente, né? Principalmente para o cristão, para o servo de Deus, a gente aprende tanta coisa boa na novela, a gente aprende a trair a esposa, e vice-versa. Aprende as intrigas, né? A gente aprende o quê? As invejas, as loucuras, as doidices, né? Tanta coisa, né? Terrível, a gente aprende ali vendo o quê? Uma novela, né? Tantas fantasias, tantas mentiras, estão tudo em uma novela. E muitas vezes a gente deixa de buscar a presença do Senhor, para estar ouvindo a palavra de Deus, a palavra que nos dá o livramento, para estar por trás de um aparelho, assistindo uma novela, que é uma fantasia, uma mentira, mas que passa uma mensagem forte, mensagem que tem destruído vidas, casamentos, vidas conjugais, lares. Mensagens, irmãos, que muitas vezes atacam crianças, que destrói a família por inteiro. Então muitas pessoas estão lá com um nível grande de problema, mas preferem ficar lá assistindo um programa de televisão do que vir ouvir a voz de Deus por outro lado. Agora vai ter um escape, vai ter uma saída. Outros por trás da internet, né? Quantos de uma hora como essa estão lá atrás do computador, de frente ao computador, né? Muitas vezes conversando com uma pessoa do outro lado que desconhece totalmente. Não tem conhecimento nenhum, mas está lá num bate-papo com alguém que desconhece. Alguém que sabe lá, é Deus não. O Deus de século. O Deus de século preparando para um grande laço, preparando para uma grande derrota. E a pessoa ali, como se hipnotizada. Né? Por quê? Por trás de tudo isso vem o quê? Vem a destruição. Vem a destruição. Olha, entende bem, entenda bem sobre o que eu estou falando. Porque eu estou falando a respeito do uso do que a gente tem. Estou falando a respeito de como usar as coisas que nós temos. Porque a maioria das pessoas usam de uma forma totalmente errada. Usam de que forma? Para a destruição. Você imagina, irmão, um pequeno computador, um pequeno aparelho, destruir a vida de uma família, destruir a vida de um casal, destruir a vida de filhos, né? Então a gente vê, por quê? Por qual motivo? Em que circunstância as pessoas trocam de estar lá muitas vezes? A gente fala, ah, fulano saiu, não veio para a igreja, ah, foi, saiu, só pensei em sair. Não, muitas vezes está dentro do lar. Porque a ruína ela pode começar lá dentro mesmo, naquele pequeno espaço lá. Nem saiu de casa, mas ali mesmo ela está o quê? A ruína ela vai para dentro dos lares. Ela está presente em muitos lares hoje. E se a gente não vigiar, a ruína começa dentro do lar mesmo. Não precisa sair para fora para arrumar um amante. Não precisa sair de dentro de casa para ver algo pornográfico. Por quê? Porque lá dentro mesmo você... Eu digo, a internet é muito pior do que a TV. Porque na internet o que você buscar, o interesse da pessoa buscar, dificilmente ele não vai ir a encontrar. Né? Mas é aí que a gente fala, tudo é por uso. Né? Você quer usar para quê essa ferramenta? Né? Para quê? Né? Mas uma coisa é certa, irmãos, nós não podemos trocar a presença do nosso Deus por nada. Por nada, por nada, por nada. Ó, chegou a hora de culto, hora de adorar o Senhor, dias de adorar o Senhor, ó, eu vou adorar o meu Deus agora. Porque é hora de adorar o maioral, é hora de adorar o absoluto, é hora de adorar o meu pleno Deus. Porque Ele tem feito coisas grandes e tremendas na minha vida.